Opa, opa, comentou esse coxinho que vocês estão aqui também, talvez aqui no canal. E bom, hoje o jogo, que é as três mosquiteiras. Se você for olhar agora no Clash Royale, a carta que está sendo menos utilizada, uma das menos utilizadas, é as três mosquiteiras. A gente vai estar jogando com elas, vai ver se elas é tão inútil assim. Então, sem mais enrolação, vamos logo para o vídeo. A gente está no número de 1.000 inscritos. Então, se quiser se inscrever no canal e dar o like, vai realmente ajudar. Agora sim, vamos para o vídeo. Bom, esse daqui vai ser o nosso deck, que vai ser três mosquiteiros junto com o coletor de elixir, que a gente também vai estar utilizando a mosquiteira, não pirotécnica, e nem as arqueirinhas. Quase que as arqueirinhas, a pirotécnica, o goblin com dardo acabam morrendo muito fácil. Aqui mesmo com a bola de fogo, a mosquiteira vai morrer, a gente vai precisar de uma coisa aérea. Então vai ser um ótimo. Aqui nossa condição de vitória vai ser o gigante, junto obviamente com aqueles mosquiteiros, os esqueletinhos e o cavaleiro evoluído. Junto com aquele barrilzinho com o canhão. Então a gente vai estar indo na nossa primeira partida. Eu não sei as três mosquiteiras realmente está tão boa assim. Primeira. Nossa, cara, já começou de porco. Pirotécnica, já começou de tudo. A gente está apenas aqui. A gente já fez a ativação de torre, então isso foi ótimo. A gente sofreu um daninho, mas não foi grande coisa assim. Com isso a gente próximo já é o coletor. A gente vai ver o que ele vai estar utilizando nessa mosquiteira. Então, cara, aqui a gente pode estar dando cavaleiro. Cavaleiro, eu acho que o cavaleiro não vai mais ser suficiente, então a gente dá o canhão aqui novamente. Excelente, a gente agora pode esperar para dar um coletor. Cara, continuou vivo, foi bom, a gente coloca esse coletor aqui. Se ele não tiver nada para tirar o coletor, ele vai querer atacar. Ok, foi bom pra gente, por causa que ele fez isso. Cara, a gente pode dar umas três mosquiteiras aqui. Excelente, mosquiteiras. A gente dá apenas esse barrilzinho aqui. Vou dar dano esse cavaleiro desse lado. Já vão morrer, então meio que não tem muito o que fazer. Em compensação, a gente vai tirar muito dano, mas muito dano mesmo do lado da pirotécnica. A gente vai até levar a torre. Boa. Cara, se matar essa pirotécnica ficaria linda, hein? Opa, matar a pirotécnica foi melhor ainda. Talvez ele venha com porcos. Se ele vier, a gente pode só dar dano canhãozinho aqui. Nada mais além do canhão. Ok. A gente dá o coletor pra ver o que ele vai estar utilizando. Ou ele já desistiu. Não, não precisa disso. A gente pode estar colocando isso aqui. Ok, a gente está isso. Junto com isso, e posso estar dando já uma mosquiteira. Posso estar nisso. Boa defesa que a gente acabou fazendo, o coletor também ajudou muito agora. Mas isso aí nessa partida, meio que não tem mais nada no que eu basicamente posso fazer. A gente tá com 5 pirotécnicos, 5 coisas em campo. Ele provavelmente vai vir junto com porcos, mas não vai adiantar nada. Horrível que ele acabou fazendo agora, a gente tá apenas isso. Ele defende facilmente. E mano, a gente já ganhou muito tranquilamente de um cara que tinha porcos gigantes. Mano, a gente acabou aqui jogando nossa primeira partida e, mano, acabou dando muito bom. A gente venceu tranquilamente. Aqui o gigante não fez praticamente nada. A gente meio que levou só na base da mosquiteira realmente. Ele quis dar um moji para um lado, então meio que acabou ficando assim para o outro. E só o cavaleiro junto com a nossa mosquiteira solitária acabou levando a torre tranquilamente. Então, mano, foi uma partida bem tranquila e bem controlada, mas a gente foi para nosso segundo, por causa que isso aqui deu bom, mas vamos ver se nosso segundo vai dar ainda melhor. Bom, estamos aqui na nossa segunda, que a gente apenas espera. Cara, a gente pode estar começando com a mosquiteira, e aqui a gente também tem três mosquiteiras. Com nada ainda, ok. Mano, como a gente tem uma mosquiteira em campo, é uma boa dar um coletor. Opa, ainda bem que ele gastou alguma coisa nesse coletor, por causa que a gente tava meio que sem elixir.
Cara, não preciso fazer mais nada em relação a esse bebê dragão. Vou estar jogando isso aqui do outro lado para ver se a gente consegue um daninho. Cara, gastou. Cara, isso foi bom, hein? A gente pode estar dando isso aqui por causa da mosquiteira. Cara, eu tô achando que é cemitério, hein? Se for cemitério, a gente pode estar dando isso aqui. Cara, ele tem esse bebê dragão infernal que literalmente torra nossas cartas. Que a gente vai estar dando apenas os esqueletinhos para ver se a gente consegue alguma coisa. É, os esqueletinhos não adiantou muito, mas tudo bem. A gente tem uma mosquiteira, ele vai ter que defender ela agora. Mano, gastou a bolinha de fogo, então a gente apenas mete um coletor aqui. Vamos ver o que ele vai estar fazendo contra esse coletor. É nada. Cara, muito bom. Cara, se seria bem ainda melhor se ele desse um lápis. Dá uma lápis, dá uma lápis. É, não vai dar uma lápis aqui da flecha, se a gente coloca isso. Vamos estar esperando ações dele. Tá colocando isso aqui. A gente coloca isso, a gente defende as mosquiteiras. Mano, muito bom, meti outro gigante aqui. Já sabia que ele ia vir de lápis. Opa, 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 muito bom, a gente foi literalmente levar a torre dele. Que eu não tenho... Cara, eu acho que vou estar dando mais outro coletor só pra gente ganhar LX. Ótimo coletor então. Mano, aí a gente conseguiu 3 mosquiteiros em campo só defendendo. Cara, como eu sei que ele tem essa bolinha de fogo, a gente não vai gastar os mosquiteiros agora. Preciso, cara, simplesmente não tem mais nada que fazer agora, a gente só pode ciclando aqui. Mano, não teve nem o que o cara pudesse fazer aqui, a gente simplesmente dominou a partida, apesar de o cara ter flechas e ainda ter bola de fogo. Acabou ganhando aqui mais uma partida tranquilamente. Eu era um deck de Lava Hound. Eu tava achando que era ter cemitério por causa que ele tinha lápis, tinha bebê dragão. Só que no final acabou sendo Lava Hound. Mas não importa o que fosse, a gente ganhou tranquilamente. Velho, aquela partida lá foi simplesmente insana que a gente acabou fazendo. E se a gente foi para o nosso terceiro, mano, esse deck tá dando muito bom de três mosquiteiras. Eu não sabia que ia dar tão bom assim. A gente tá apenas aproveitando. Com isso a gente foi para nossa terceira partida e ver se ainda continua tão bom assim. Ele aqui, ótimo, próximo coletor. Como ele não utilizou o que? Eu acho que vou deixar esse barril hitar por uma vez. Eu acho que ele hitou. Tudo bem. Cara, como ele viu com isso, a gente dá apenas um coletor e vê o que ele pode estar utilizando. Balinha de fogo aqui. A gente tá apenas o bairro de goblins aqui. Acho que errei o posicionamento. A gente coloca isso. Muito bom. Cara, excelente defesa dos dois lados que a gente acabou fazendo. Acho que a gente só sofreu um daninho do outro. Mas meio que não tem muita importância. A gente apenas coloca o circulator. Talvez ele venha com bola de fogo de novo. Ok, a gente apenas espera que a gente tenha mais a lixinha. Dá apenas isso aqui. Cara, como ele acabou de achar isso, a gente tá isso. Já mete um gigante aqui do outro lado. Recrutos reais é uma coisa que realmente não me agrada. A gente coloca isso aqui. É, cara, a gente vai sofrer muito dano agora porque meio que não tem muito o que fazer.
Logo contra recrutas reais, a gente não tem praticamente nenhum feitiço contra eles. O cara acaba passando aqui, ele der bola nele. Cara, se ele der bola de fogo, a gente pode meter até um coletor. Ótimo, a gente mexe o coletor bem aqui. Vamos ver o que ele vai estar fazendo. Ele gastou muita lixa agora. Mas também a gente gastou uma que tiver 9 de lixa, então. Eu que complico. Eu acho que, mano, não tem mais nada que a gente possa estar fazendo. A gente coloca isso aqui. É verdade, a gente realmente não vai conseguir passar com que os recursos já tem. Era bem difícil a gente também estar tá conseguindo passar, principalmente os recursos evoluídos. Aí, mano, a gente acabou ganhando 3, perdeu uma de boa aça que a gente acabou fazendo. Mano, esse daqui ainda deu muito bom. Bom, mano, a gente acabou aqui perdendo nossa última partida, mas a gente ganhou 3 seguidas, então valeu muito a pena. Cara, eu não diria que esse daqui aqui ficou tão bom assim, porque velho ficou mesmo. Eu acabei perdendo por mais que era mais cauteloso, que ele tinha muito recruta real pra defender a gente. Mas tudo bem, velho. O importante é testar aqui as 3 mosquiteiras. Eu diria que ela tá usável, dependendo daqui que você tá utilizando. Cara, mano, eu acho que é uma boa você tá utilizando ela, dependendo do seu deck. Mas, bom, é isso. Se tiver gostado, deixa o like, se inscreve no canal. E, bom, tô vazando.